Polícia da Índia detém estudantes reunidos para assistir documentário da BBC sobre Modi. Shivam Patel e do Sudipto Ganguly. Nova Delhi, Reuters. Estudantes foram detidos pela polícia de Nova Delhi nesta quarta-feira enquanto se reunia para assistir a um documentário recente da BBC sobre o primeiro-ministro indiano Narendra Modi, que a Índia rejeitou como propaganda e vetou sua transmissão e compartilhamento nas redes sociais. O episódio acontece após distúrbios semelhantes em reuniões de estudantes desta semana, algumas das quais se tornaram violentas para assistir ao documentário que questiona a liderança de Modi durante tumultos violentos 2 décadas atrás, enquanto seus adversários levantaram questões sobre censura do governo. Modi, que almeja um terceiro mandato nas eleições do ano que vem, era ministro-chefe de Gujarat em fevereiro de 2002, quando uma multidão de muçulmanos ateou fogo a um trem que transportava peregrinos hindus, iniciando um dos piores surtos de derramamento de sangue por motivos religiosos na história da Índia independente. Em ataques de represália em todo o estado, pelo menos 1.000 pessoas foram mortas, a maioria formada por muçulmanos, enquanto multidões percorreram as ruas durante dias buscando integrantes do grupo minoritário. Ativistas estimam que o número de vítimas é em cerca de 2.500, mais que o dobro da cifra oficial. O governo disse que o documentário da BBC Índia, Che Modi Kerchal, lançado na semana passada, é uma peça de propaganda tendenciosa e bloqueou o compartilhamento de qualquer clipe dele nas redes sociais. A Federação dos Estudantes da Índia, SFI, disse na quarta-feira que planeja exibir o documentário em todos os estados indianos. Eles não vão parar a voz da dissidência, disse Manmayukh Biswas, secretário-geral do SFI, a ala estudantil do Partido Comunista da Índia, marxista. Antes de uma dessas emissões da Universidade Jamia Millia Islamia, em Delhi, 3 estudantes foram detidos em meio a uma forte mobilização policial. A universidade culpou os alunos por criarem uma confusão na rua e disse que eles não tinham permissão para realizar o evento, disse a polícia. Reportagem de Shivam Patel em Nova Delhi e Sudipto Ganguly em Mumbai. Reportagem de Sonal do Krish Kaushik. O posto de polícia da Índia detém estudantes reunidos para assistir o documentário da BBC sobre Modi apareceu primeiro, e isto é dinheiro.